Ó, foi agora. Não, ele mexeu ali, eu acho que foi agora. Tá pegando. Talita? Pronto, professora, a gente está ouvindo agora. Se eu escuto, acho que agora vai. Ela falou alguma coisa na coisa. Não, mas eu quero escutar. É, mas eu preciso ouvir ele. Ah, pronto. Falando. Tá pegando. Tá, obrigada. De nada. Ah, obrigado, Ed. Só tá com um pouco de eco. Tá com eco. Ele deve estar muito alto. Pronto, deixa eu colocar a aula. Falou quem? Ah! Pronto, ó, falta um minutinho para mim encerrar para aceitar. Pronto, vamos lá. Abra PowerPoint. Não, é, tem que benzer.
Acho que agora vai. Foi aqui. Então, eu preciso terminar esse para voltar para lá. É. Uhum. Pronto, ó, não aceito mais, tá? 8:45, 8:48. Bora lá. Então, nós paramos aqui, falando dos... Aqui, na realidade. Falando dos sintomas, né? Do tipo de dengue clássica. Continuando, nós vamos falar de um do tipo de dengue mais perigoso que existe, que é exatamente a dengue hemorrágica, tá? Que seria uma complicação, na realidade, da dengue clássica, onde, em geral, o paciente ele tem uma quebra do equilíbrio, né? Do equilíbrio corporal, ou seja, uma quebra da homeostase corporal, onde os vasos sanguíneos eles ficam alterados. Obviamente, acontece distúrbios de coagulação e o paciente pode ter sangramento em qualquer tipo de mucosa, seja gengival, seja ocular, seja a nível gastrointestinal. Por quê? Porque todos os órgãos, a questão da vascularidade dos órgãos, ficam alterados e, dessa forma, há fatores de risco que predispõem esse paciente a apresentar sangramento. Então, pode acontecer sangramento oral, epistaxe, né, que é sangramento nasal. Pode acontecer, inclusive, desse paciente hemorrágico, como pele fria e pegajosa, pulso rápido, taquicardia e fino, tá? Então, sugerindo que esse paciente pode estar com sangramento importante internamente. Então, o diagnóstico da dengue, na realidade, quando é feito com rapidez, ou seja, quanto mais cedo for diagnosticado, melhor será, assim como toda e qualquer doença, para atrapalhar realmente que o paciente tenha complicações da dengue clássica, que seria a dengue hemorrágica, e para diagnosticar a doença, são realizados alguns exames. Por exemplo, primeiro, exames clínicos, onde a clínica do paciente ele sempre será soberana, sempre. O que é isso? Os exames de um paciente podem até estar tudo ok, mas se o paciente tem sintomatologia clássica de uma doença em questão, o médico sempre vai levar em conta e o que ele está achando de sinal no corpo do paciente, tá? Isso é para qualquer doença. Essa é a presença de febre, dores e vômito, porque, em geral, a dengue hemorrágica ela começa a realmente se instalar quando o paciente há uma piora do início dos sintomas. Prova do laço. Se verifica a presença de petequias na pele. O que é isso? Ó? Quem já teve dengue sabe disso. Um dos exames para fechar diagnóstico de dengue é a prova do laço. Como faz essa prova do laço? Se verifica normalmente com o segundo valor da pressão, ou seja, vamos dizer que a pressão do paciente deu 120 por 80. 120 com 80 não é 200. Se divide por 2,
Se insufla novamente até 100, tá? E segura a perinha fechada. Segurou. Se conta mais ou menos de 3 a 5 minutos. E se faz um frado, tem até uma força cubital, ou seja, a dobrinha do braço. E a circulaçãozinha está aqui presa, tá? Então, se espera que se o paciente realmente tiver com dengue, essa prova do laço seja positiva, apareça dentro desse quadrado ou dentro desse círculo, tá? Até a recomendação do Ministério da Saúde é que a gente faça o desenho do polegar aqui, com a canetinha, ou um quadradinho também. E daí, riscar. É. Geralmente é o enfermeiro que faz isso nos postos de saúde. E daí se espera que em torno de 5 minutos, se realmente for dengue, não for uma virose, por exemplo, né? Se espera que num adulto apareça cerca de 20 pontos vermelhinhos e na criança em torno de 10. Então, se fecha o diagnóstico pelo exame clínico, pela prova do laço, e exames também complementares solicitados pelo médico. Tem algum distúrbio de coagulação que pode fazer com que ele evolua para a dengue hemorrágica. Que tipo de exame seria isso? Coagulograma, que mede o tempo de sangramento do paciente. Eletrólito, sódio, potássio, ferro, magnésio, para ver se ele está tendo algum distúrbio, né, de hidroeletrolítico. Hematócrito, para ver a questão de sangramento, se as hemácias estiver baixa, ou até de anemia, que o predispõe a evoluir para complicações. Enzimas de fígado, do fígado, TGO e TGP, que nós já falamos sobre isso, que o paciente, quando está com dengue, há uma repercussão a nível hepático, é tanto que muitos referem dor no hipocôndrio direito. Contagem de plaquetas, onde eu creio que mesmo que vocês, na época dos surtos da dengue, não fosse da área da saúde, mas sabe. Eita, olha, o paciente está com dengue. O médico falou que as plaquetas dele estão o quê? Baixa. Plaqueta baixa, paciente com dengue é indicativo de surgimento de sangramento. Sangramento severo, quando as plaquetas estão abaixo de 20 mil. Esse paciente não pode ficar em casa. Ele tem que ser interno. Estava quanto as plaquetas, você lembra? Uhum. E testes sorológicos, que é exatamente para mostrar se a pessoa está com dengue. Os dois marcadores sorológicos de toda e qualquer doença são. Que agora tudo ficou famoso depois do coronavírus, né? Sempre existiu doença, sempre existiu testes sorológicos, tá? Então, o que acontece? IgG e IgM são os dois principais marcadores sorológicos de qualquer doença. Se você for fazer um exame e tiver lá IgG e IgM positivo, isso quer dizer que você já teve a doença com ela novamente ativo, que é a memória passada. IgM positivo, que é a memória agora de doença aguda, quer dizer que você nunca teve a doença, nunca teve a doença, e está agora. E IgM negativo quer dizer que você já teve a doença e se curou, não está com ela agora, tá? Então existem três possibilidades: IgG e IgM positivo, já teve, contraiu de novo; IgM negativo e IgG positivo, não está com a doença, já teve e se curou, tá? E há uma possibilidade, que é IgM positivo e IgG positivo, e negativo. Ou seja, você está com a doença e nunca pegou ela. A primeira vez que você está com essa doença é agora. E existe também a possibilidade desses marcadores sorológicos, o IgG dá positivo quando você se vacina para aquela doença em questão. Exemplo, as pessoas se vacinaram para o coronavírus. Acima de um mês, se fizer o teste rápido, ou a sorologia, que é pelo teste, né, de sangue central, tá? Possivelmente vai dar IgG positivo. E a pessoa nunca teve a doença. De onde veio aquele IgG? Da vacina. Professor. Oi. Eu não sei se é só pra mim, mas o áudio tá muito ruim. Tá cortando muito a voz da senhora e eu não tô conseguindo ouvir direito que tá... O áudio tá ruim. Ok. Tá ruim. Tá ótimo. Todo mundo não tá ouvindo, não é só ele.
Oi? É, não, só tá ótimo, professora. Tá mesmo cortando tá o áudio. Tá cortando bastante. Pra mim tá cortando. Tá cortando muito. E agora? Ah, mas que frescura, né? Porque a violência não é só o corte, não é... E agora, melhorou? Agora melhorou, professor. Tá, certo. Bora continuar. Então, ó, não existe tratamento específico para a dengue. O que se faz necessário é controlar os sintomas para reduzir, né, o mal-estar e assim identificar precocemente se a doença está evoluindo para quadro hemorrágico. Oi. Qual doença você está falando? Sim, repita a pergunta, não ouvi o começo. Quando você fala teste, não é só uma pessoa, não tive contato, viu? Por isso que eu estou aqui, né? Eu conheci ela por sexta-feira. Sexta-feira passada. Fez o teste do swab, que é o cotonete rápido, e positivou. Aquele teste, esse do nariz, tá? Para dar positivo, quer dizer que você está com mais de 3 dias de sintoma. De 3 a 8 dias. Aí, ela fez, né? A pessoa fez. E daí deu positivo. Hã? Não, acima de 3 dias. Do cotonete, sim. Não vai dar. É. Aí... foi o que aconteceu. Então, né, essa pessoa está em isolamento, enfim. Qual foi a orientação? Que após 10 dias do primeiro dia de sintoma, ela fizesse o teste do capilar. Porque o do swab só mostra de 3 a 7 dias de sintoma. Do capilar, que é da plaquinha, né, que é o teste rápido mais famosinho que ficou, acima de 10 dias, mostra. Aí, por que ela preferiu fazer precocemente? Para não ficar na dúvida. Ela gripou, aí ela disse, será que eu estou ou não estou? Aí, positivou. Ela poderia esperar para a secundaria. Para todo mundo foi isso. Positivou pelo swab. Fique em isolamento. E com 10, de fato, há um alto grau de transmissibilidade, ela refaça o teste pelo capilar. Porque o teste do capilar e a sorologia mostra IgG e IgM. Então, ela vai fazer, acho que é sábado. Acho que é sábado. Se está disponível nas farmácias já agora, né? Se sábado, ou seja, IgM, que é a fase que diz que ela está transmitindo, doente, de negativo, ela precisa ficar em isolamento ainda? Não. Tá. É, só que é o seguinte, ó. Os dados hoje em dia, como o coronavírus é uma doença entre aspas nova, tudo muda. Vamos achando a redação dizendo que depois de 10 dias se refazer o teste. IgM não. Por quê? Porque pode, com os testes, nenhum é 100%. Geralmente é 97%. 98 de certeza. A pessoa, né, que ela me ligou e disse, olha, é o seguinte, você faz o teste sábado, vamos, né, dizer que você já passou a fase inflamatória, teoricamente não está mais transmitindo, mas você vive com pessoas com grupo de risco. Então, você não ficou aí, né, até agora, fique mais um pouquinho, saia lá para terça ou quarta, entende? Os 14... dias. É, acho que dá, você está nem mais. Vai que o centro ainda tem carga viral, então fique
isolado. Entende a diferença? Deu para entender? Então, o paciente com dengue deve ficar em repouso, tá? Para não alterar a boca. Hidratar-se, ou seja, ingerir muito líquido, como água, suco ou chá, de preferência água. Controlar a febre e a dor com analgésico e antitérmico. Então, pode ser utilizado paracetamol, pode ser utilizado dipirona, mas em geral é dipirona. Por que não paracetamol? Porque nós já vimos que se o paracetamol, então, um paciente que ele tem tendência à alteração de enzimas hepáticas, então, o que é? Não. O que é aqui, ó, cortado, ácido acetil salicílico, que nós já vimos que é contraindicado, porque ela pode acelerar a evolução da doença para possíveis hemorragias, já que eles são antiplaquetérico, procurar um médico imediatamente. E é importante lembrar que a pessoa com vírus já de medicamentos, né? A base de acetil salicílico, como Melioral, Doril, AS, enfim, todas as marcas que têm ácido acetil salicílico. Okay? Aí, ó, apesar de não mais nova, um pouco mais antiga, assim como a Zika, né? Nós falamos que tanto a chikungunya, que tem pessoas que falam chikungunya, né, mas o nome é chikungunya, tá? Como a Zika ainda é um desafio para a ciência. Porque não se sabe ao certo como foi que ela surgiu em relação à dengue, da dengue e assim por diante. Então, ó, febre do chikungunya, ou febril, causada pelo vírus da chikungunya, chamada de Chikungunya, deriva de uma palavra em Malonde e Maconde, que quer dizer língua do grupo banto, que significa aqueles que se dobram, tá? Então, até a literatura para as duas doenças ainda é um pouco confusa. É como não tivesse estudos ainda focados para essas duas doenças, tá? E por que não existem estudos mais focados para essas duas doenças? Porque, apesar de ter nível, que inclusive todo mundo já ouviu falar que quem trouxe a Zika para o Brasil foi a Copa do Mundo, né? Pelo jogador africano, enfim. A taxa de letalidade dela não é tão alta, graças a Deus. Existir o óbito, tem coronavírus? Não, certo? Ela se tornou uma pandemia, oi? Isso, de transmissibilidade, tá? Ela se transformou uma pandemia, sim, sabe por quê? No nível de transmissibilidade dela não existe, né? Existe contaminação autóctona, ou seja, a pessoa que se contamina, né? O que acontece? Veio de um país para o outro. Então, todas as vezes que atravessa os linha, né, pandemia, se fica só no país, epidemia. Foram epidemias na Tanzânia, localizada no leste da África entre e 1953. Então, ó, vou repetir. Por que o nome chikungunya significa aqueles que dobram? Porque procurava atendimento e ia com tanta dor no corpo, nas articulações, que chegava a tomar o nome. Não é muito a ver, mas é o que a literatura diz, viu? Porque nem sempre todo mundo procura atendimento dessa forma, né? Então, pode ser transmitida pelo mosquito, né, Aedes aegypti, e esse, oi? E esse outro tipo de espécie do Aedes, tá? Não só o Aedes aegypti, ele é único, ele possui famílias, tá? Como se fossem primos,
do mosquito, só para vocês entenderem, viu? No Brasil, o risco maior é a transmissão, realmente, é pelo Aedes aegypti. Por quê? Porque é uma das espécies que mais existe de transmissão de doenças no Brasil. É por isso, tá? O mosquito Aedes aegypti é o mesmo mosquito transmissor da dengue. É por isso que existem relatos que a chikungunya poderia ser uma complicação, tá, da dengue. A febre do chikungunya e a dengue são doenças diferentes e podem ocorrer simultaneamente nessa localidade. Imagine só, se ele se contaminar com o vírus da dengue, ele vai ter dengue. Se ele se contaminar com o vírus da chikungunya, que é esse o nome do vírus, tá? Ele vai ter pouco tempo, vai ter os dois. Aí vocês imaginam um paciente com artralgia, mialgia, febre intensa, dores hepáticas, abdominais, com tendência de sangramento. Minha gente, só Deus na vida dele. Pra ele não evoluir ao óbito, porque vai ser uma complicação, tá? Por isso,
Eu acho que é a internet daqui, deve ser. Estão ouvindo agora? Sim. Sim, professora. Depois eu dou um jeito para ver os slides que vão. Sim, onde foi que eu estava? Sim, então, ó, é importante descansar durante 7 dias e fazer uma alimentação rica em vitaminas e minerais. Além de beber muita água para rápido. Uma coisa importantíssima que vocês precisam saber. Quando se está com essas doenças enzimáticas, é não consumir alimentos ricos em vitamina C. Porque pode exacerbar. Então, tudo que for vitamina C, principalmente goiaba e as frutas ácidas devem ser evitados. É. Até aqui tudo bem? Aí, febre amarela. Febre amarela é uma doença infecciosa transmitida por mosquito contaminado com o vírus da febre amarela, tá? É, o vírus pertence à família do flavovírus e ocorre principalmente na América Central, e na América do Sul e na África. Então, os países infectados, em geral, são tudo daqui. Então, o Brasil, assim como alguns países baixos da África, não se tem muito relato de febre amarela. Porém, existem ainda assim relatos nos locais que tem muita... No Brasil, quais? Amazônia, né? O que mais? Mato Grosso do Sul. Então, a Egipto transmite o vírus da febre amarela 12 dias após ter picado uma pessoa infectada. Existe a possibilidade de adaptação do transmissor silvestre para o novo habitat. O que seria áreas agrícolas? Olhe, na questão, o principal hospedeiro são os macacos, tá? São os macacos. Isso está relacionado quando o homem ele consegue viver, entre aspas, no mesmo local com macaco. Seria o quê? Visita zoológico, por exemplo, ou os índios que podem ter contato com os macacos, que existe a possibilidade do mosquito transmitir do macaco para a pessoa. Mas vejam só, essa transmissibilidade é baixa. O que acontece na festa e pessoa a pessoa na fase urbana. Porque eu estou falando que a solução de acabar com a febre amarela seria exterminar, porque isso é fase silvestre, é contaminação entre os macacos. Se fosse a cena para matar todas as pessoas, porque nós temos um abrigo de doença. Ah. Pode falar. Não, se contamina com o vírus, da mesma forma. O Aedes vai picar, se o macaco tiver contaminado, outro, a mesma cadeia. Passa de um macaco para outro. Da mesma forma são as pessoas, de em macaco. Essa é a fase silvestre. A fase entre as pessoas, inclusive, a transmissão também é baixa. Os principais sintomas da febre amarela são febre alta, mal-estar, dor muscular muito forte, cansaço, calafrio e diarreia. E a principal complicação da febre é comprometimento hepático, que leva o paciente a uma equiterícia. Daí vem a questão febre amarela. Diagnóstico. Cadê? Diagnóstico.
diagnóstico é feito através dela, ou seja, né, se cultura, se o nome é realmente dessa forma, se cultura sangue, ou seja, se coleta sangue do paciente em questão, se leva para o laboratório, se a sorologia der positivo, positivo para a febre amarela. E aí vem o tratamento. Então, a febre amarela... também se trata em cima dos sintomas, ou seja, sangue preferencialmente do paciente, caso tenha uma alteração sistemática, que leva o paciente a rebaixar a série, indicativo de transfusão sanguínea, e sem falar quando você pode evoluir para comprometimento renal também. Então, o tratamento sempre vai ser em cima dos sintomas e complicações que o paciente, porventura, possa estar apresentando. E, graças a Deus, existe vacina. Tá? Que, em geral, as vacinas são disponíveis de 9 meses para criança, 9 meses de vida para criança. Então, pessoas que residem ou viajam para as zonas endêmicas da febre amarela, né, que eu já falei quais são, devem ser vacinados cerca de 10 dias antes que você for viajar. Mas eles se vacinar, é dose única. Mesmo que você seja adulto, procura lá o posto de saúde para poder se vacinar, para viajar para esses locais específicos, porque tem circulação do flavivírus em situações de mata. Já as crianças indígenas que convivem mais específico, né, com áreas de mata, o calendário delas é específico, obrigando que a partir de 9 meses as crianças sejam vacinadas. Pode falar. A vacina? Até aqui, tudo bem? Então, filariose linfática é a famosa LF, apelido, porque existe esse sinônimo de nomes, exatamente por causa da... Há um acúmulo de líquido intersticial entre a pele e os vasos, acontece um edema muito exacerbado, se assemelhando à pata de elefante. Então, por isso vem o nome elefantíase, tá? Então, a doença causada... Deixa eu aumentar isso daqui. Então, é a doença causada pelo verme, por um tipo de verme nematóide em relação à constituição do corpo. É uma doença que nós falamos de ordem parasitária, tá? É verminose. O vírus, aliás, primeiro o mosquito transmissor da doença é o Culex. Deste tipo é o Vucheria bancrofti ou bancrofti. Locais de parasitismo. Quando a pessoa se contamina, vou explicar todo o ciclo, tá bom? Quando a pessoa se contamina, aonde vai o tipo de vírus? Se acumula nos vasos linfáticos, assim como no tecido subcutâneo. Destruindo os vasos linfáticos e acontecendo de forma pela cadeia e sintomatologia do vírus, essa aparência de elefante, a pata de elefante. Ó, então, como acontece o ciclo biológico? Oi. Então, ó, prestem atenção. Esse vírus, na sua fase de transmissão, ele é chamado de microfilária. O mosquito Culex, ao ir se alimentar de sangue para sua sobrevivência, tá? O que é que ele faz? Ele se contamina da ingestão e ele também vai picar outra pessoa para essa alimentação cruzada entre uma pessoa e outra. Outra, ele pega o vírus que estava nela e coloca, essa entrar no corpo da pessoa, vai atingir o quê? Os vasos linfáticos. Atingir os vasos linfáticos, como, tá? Então esse vírus pode se transformar
em larvas, que é exatamente as microfilárias, e fica lá só esperando que outro mosquito do tipo Culex possa se contaminar também e picar outra pessoa. Então, a diferença é que aqui, né, existe envolvimento de transformação, que é exatamente a larva que destrói, né, os linfáticos do paciente. Inclusive, se não tiver tratamento adequado, essas microfilárias podem ficar dentro do vaso sanguíneo do paciente. Olha a quantidade de anos. De 8 anos. Fazendo realmente, ó, aquele edema, tá? E sendo sugestivo de necrose nos membros inferiores da amputação. Para vocês terem uma ideia. Quando está na fase de pata de elefante, não. Ó, e aí vim só falando o que eu acabei de falar, tá? Que a predileção desse tipo de vírus, desse tipo de larvas, né? É exatamente os vasos linfáticos. Agora, leishmaniose. As leishmanioses, por que no plural? Porque tem duas formas clínicas de leishmaniose. Que é a leishmaniose tegumentar e a leishmaniose visceral, tá? Então, a leishmaniose que pode ocorrer no homem, assim como em alguns animais, principalmente o cão. É por isso que o cão, ele é um dos principais animais transmissores da leishmaniose. Quando ele vai morder a pessoa e estiver contaminado com a leishmaniose, tá? É causado por um parasita chamado leishmania, daí vem o nome leishmaniose, e é transmitido através da picada do mosquito em relação ao cachorro. O cachorro vai, né, e pode morder a pessoa. E também o próprio mosquito, ao se alimentar, pode contaminar a pessoa também. Então, características gerais dos flebotomíneos, que é a classe da família do vírus, tá? São insetos de pequeno porte, em cerca de 3 milímetros de comprimento. Corpo e pernas cobertas por cera. Parece até, inclusive, uma mosca, mas mais fininha. Os hábitos de voo são crepusculares, ou seja, hábito noturno, tá? Em geral, eles pousam com as asas em posição vertical para cima, assim como as outras doenças, que são transmissoras, hematófagas, se alimentam de sangue. Quais são os abrigos aí, né, desse tipo de doença, de vetor? Ambientes modificados pela ação humana, tais como, ó, abrigos de animais domésticos, canis, galinheiros, chiqueiros e currais, tá? É por isso que o cachorro, principalmente os que vivem na rua e os que vivem em abrigo, caso o abrigo não seja bastante higienizado, tem uma tendência a mais a ser picado por esse mosquito e ser fonte transmissora da doença, tá? Da leishmaniose. Sintoma da doença. Visceral, que é uma forma clínica internamente, principalmente o fígado e o baço, causando uma hepatoesplenomegalia. Há um aumento do fígado e baço, febre de duração igual ou maior de 14 dias e tosse seca, tá? Já na leishmaniose... Já na leishmaniose tegumentar, as lesões podem ocorrer na pele ou nas mucosas, ou seja, né, nas camadas mais internas do tecido tegumentar. As lesões da pele podem ser única ou múltiplas, disseminada ou difusa, ou seja, localizadas
causadas pelo corpo. Tem úlceras elevadas e fundo granuloso, com pequenos pontos de secreção. Geralmente indolor, ou seja, essas feridas da leishmaniose tegumentar, em geral, pode ser única, arredondada ou espalhada, mas não causa dor ao paciente. E o tratamento, geralmente, esse tipo de medicamento, time intramuscular ou endovenoso, mas em geral, tá, o que é a anfotericinina B. É para o tratamento da leishmaniose, tanto tegumentar como a visceral. Oi. Porque ele pode apresentar. Medida de controle. É, em que, seja, se o cachorro apresentou comportamento diferente, apresentou feridas pelo corpo, então o médico veterinário deve ser consultado para se colher sangue e se saber se é leishmaniose, tá? É, atendimento a denúncias, o que é isso? Você realmente denunciar quando você vê um cachorro com múltiplas feridas espalhadas pelo corpo, é denunciar ao centro de zoonose da cidade para que ele venha recolher esse cachorro e as pessoas imeríveis, né, que estejam com a doença é... borrifamento, questão da limpeza, exatamente, para espalhar, né, a questão do mosquito, tá? E campanha de educação em saúde, conscientizando as pessoas da importância de não conviver com um cachorro que esteja com feridas espalhadas pelo corpo, com qualquer comportamento sugestivo de doença do cachorro, procurar logo atendimento, porque pode ser leishmaniose. Leishmaniose é o famoso, só complementar, acho que vocês já ouviram falar, tá? Sim, tem. Em geral, se for com qualquer doença no humano, se for diagnosticado já no fim, o cachorro B, tá? Existe um alto índice de óbito para cachorro com calazar. Agora, se for, né, diagnosticado no iniciozinho, não. Já no humano, é bastante positivo o prognóstico. Em geral, não há óbito, não. Por quê? Porque o humano, ele começa logo a desconfiar. Né, oxê, essa ferida apareceu do nada, eu não cocei, eu não levei nenhum trauma, o que foi que aconteceu? Aí isso chama a atenção por um momento. Oi. Pode falar. Não, é o contrário. Todo e qualquer comprimido pode, tem que ser boa. Mas não é por... Hã? Por que tomar comprimido sem água? Mas aí a teoria dela, né, que ela criou. Sim, mas qual é a justificativa? Não, isso é senso comum. Elas são da saúde... Mas não são da saúde, não é, quero dizer assim, é enfermeiro, enfim, não. Isso é senso comum. Todo e qualquer comprimido, ele deve ser deglutido com um líquido nível de água. Inclusive, comprimidos muito grandes, corre o risco, se for criança, de acontecer engasgamento. Então, tem que ter um veículo com de água. Aí são os mastigáveis, é. Ele se dilui através da mastigação, entendeu? Mas fora isso, principalmente cápsula. Você tomar cápsula sem água... Eu não consigo. Meu Deus, minha gente, façam isso não. O estômago de vocês não agradece, não. Oi. Pode falar. Não, você, ó, vocês conhecem cada pessoa.
Oh, o Gabi fala. Rapaz. Pronto, aqui. Bora lá? Oi. Meu Deus! Bora lá? Então, prestem atenção. Quem tá em casa tá ouvindo? Sim, professora. Sim. Pronto, vamos lá. Ó, não se preocupem, prestem atenção. Não se preocupem que a nossa prova será dia 11. Ninguém vai se prejudicar porque vocês não ouviram alguns slides. No final da aula eu digo como é que vai ficar, tá bom? Não se preocupe. Então vamos lá, olhe. Escabiose, tanose como pediculose. A OMS, que é a Organização Mundial da Saúde, não classifica como doença. Elas são classificadas como infestação. Tá? Porque para ser considerado doença, ela tem que apresentar um conjunto de sinais e sintomas, que é o que não se encaixa nem escabiose, nem em pediculose. Por quê? Escabiose, principal sintoma, só um, coceira. Pediculose, principal sintoma, que são os piolhos, tá? E escabiose. Ó, então, também conhecida popularmente por sarna, é uma doença causada por ácaro, que do ponto de vista biológico é um tipo de micro-organismo que não pode ser visto a olho nu, tá? Então é uma parasitose de pele causada por um ácaro, cuja a penetração deixa lesões em forma de vesícula, ó, lesões pequenas de pus, pápulas ou pequenos sucos, como se fossem arranhões na pele, até porque quem tem ou teve, se você não teve, você vai ter um dia, tá? É. Ó, coça muito, o prurido é muito intenso. Então, às vezes, a própria unha causa arranhão na pele, tá? Vão trabalhar, olha, vão trabalhar... Eu não peguei nenhum sarna, viu? Tô brincando. Eu nunca peguei. Bicho de pé. Não, no posto de saúde. Ah, e outra coisa. Que é, ó, mas o que acontece? Eu vou ser bem sincera com vocês. Eu não sou do tipo de pessoa que vou fazer visita domiciliar, por exemplo. Pobreza não é sinônimo de nojeira. Nunca vai ser. Mas tem pessoas que apelam para a situação. Aí, por exemplo, pode o que for, pode ser uma casa de lona, não tem problema, é nossa função ir até os nossos pacientes. Se ela disser, senta aqui no chão, eu sento. Aí, às vezes, o que acontece, né? Pode ter, sim, depósito, porque é pobre, como eles costumam falar. É porque é nojento mesmo. Né? Porque ser pobre não é defeito, certo? Agora, aí eu não tenho tem muitas essas coisas, não. Pedi para sentar, já tô dando. Ah, eu não sei como eu não peguei. Aí. Tá, já peguei muito bicho de pé. Nos quais ele deposita seus ovos. Então, vejam só. Quando o ácaro, ele penetra aqui, ó, na pele, ele acontece a deposição dos ovos, que também não é visto a olho nu, tá? Com o passar do tempo, os ovos eclodem e saem os ácaros. E,
subsequentemente vai causar de ser ao longo dos membros, como também nas fissuras de composição da pele, entre os dedos, abaixo da axila, na dobrinha do braço e por aí vai. O agente etiológico, como é o nome do ácaro? Okay. É por isso que vem o nome sarna, tá? Scabiei, ou, aliás, desculpa, é por isso que vem o nome escabiose, popularmente conhecida como sarna. Professora, de onde vem sarna? Nada a ver com escabiose. Porque, minha gente, do ponto de vista veterinário, quem tem sarna é cachorro. E se vocês verem algum cachorro, o nome da doença no cachorro é sarna mesmo, tá? Se você vê algum cachorro com sarna, sabe que o bichinho fica o quê? Todo aperreado, coçando. É por isso associaram também escabiose à sarna. Todo ciclo do ácaro é feito na pele do hospedeiro. O que é isso? O ácaro penetra na pele, deposita seus ovos. É claro, isso. Então, tudo é feito na pele. E sem a pessoa o quê? Ver, tá? Porque, né, isso é microscópio. E a pessoa só consegue perceber que algo está errado na pele quando começa o quê? Coçar, né? E é uma agonia danada. Os ácaros podem viver na pessoa, caso não tiver, né, o tratamento indicado, cerca de 5 semanas. E a fêmea que penetra na pele põe que cava. Então, os túneis que ela cava são as fissuras. E se a pessoa, mesmo assim, apresentar prurido intenso, aí que faz com que a doença seja exacerbada. Daí não fique só um local, vá para outra parte do corpo. Oi? Isso, exatamente. Da própria unha é veículo de transmissão para outra. Olha, manifestações clínicas, né? O que é apresentado no paciente? Inicialmente, aparecem as pápulas, né? Que são as pequenas bolinhas arredondadas, nas quais se disseminam rapidamente, formando uma lesão pápula crostosa. O que é isso? A bolinha formando crosta, realmente, com casquinha, tá? E como acontece o prurido intenso, é acompanhada essas lesões de escoriações. Ó como fica. Ó. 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 Tem pacientes que apresentam lesões de escabiose somente nas fissuras, como também, minha gente, no corpo todo. Aí vocês imaginam um prurido sordo, tá? Pode acontecer. Totalmente clínico. Ó, através dos sintomas clínicos, ou seja, não tem exame específico que diagnostique escabiose. E o tratamento? Aplicação tópica de benzoato de benzila. Traduzindo, já vira aqueles comprimidos, aquele, dilui um comprimidozinho, né, geralmente em 1 litro de água, e o paciente toma banho, tá? E se se as lesões estiverem muito infectadas, eu tenho as lesões e até corticoide, a base de hormônio, para reverter, né, a questão da sintomatologia da lesão, tá? E pode também ser utilizado antialérgico tópico, como Phenergan, para diminuir a sensação da coceira. Aí existe também um tratamento farmacológico. Fora isto que eu comentei, que pode ser utilizado, de acordo com a resolução farmacológica de 2003, pode ser utilizado enxofre,
em forma de creme, que é o famoso Dermicy. Uma das opções que, em geral, é utilizado também, tá? Como seria o tratamento? Deve acontecer a aplicação durante cerca de 3 dias à noite e a reaplicação em 1 semana, ou seja, colocando, né, nas lesões 3 dias seguidos e pode-se colocar até 1 semana, tá? É um dos efeitos colaterais que os pacientes não gostam muito é porque não tem um cheiro muito agradável, né? Mancha que é a base de frio e pele. E é o tratamento de escolha em lactantes e gestantes. Exatamente por quê? Porque o permanganato de potássio, os corticóides, não são utilizados muito nesses dois grupos, pela possibilidade de teratogenia, a ocasionar alguma coisa na gestante e o bebê. Outras opções. Benzoato de zinco, que é o mitocossan, e também chamado de parazimed, são os nomes comerciais dele. Além de ter comprimidinho, também são tópica e sabonete para o paciente tomar banho. Então, existe passar nas lesões e o paciente tomar banho, tá? É eficaz, mas alguns pacientes, poucos, falam que irritam a pele. Em geral, se for passado na área genital e no rosto, pode causar ardência, tá? E é um dos métodos mais eficazes porque ele atua no sistema nervoso do parasita, fazendo com que, de fato, ele seja exterminado. Outra opção, a permetrina, que é o Nedax e o Cauê. Existe uma alta eficácia e segurança na utilização desse medicamento. Atua também sobre a rede venosa, nervosa, do parasita, atrasando, a duplicação, a polarização, fazendo com que o ácaro ele não consiga mais pôr o quê? Ovos. E aí o ciclo é interrompido, tá? Pode vir em forma de creme ou loção para passar no corpo e, em geral, utilizado cerca de 30 gramas para uma aplicação da cabeça aos pés. E a ação dele no corpo, em geral, só se passa de 1 a 2 vezes ao dia, por um giristaxinho do Cauel. É dessa forma que ele é apresentado. Os cuidados de enfermagem. Orientar o paciente quanto ao uso correto dos medicamentos prescritos pelo médico e cuidados com roupas, toalhas e roupas de cama. Estas devem, mesmo que não sejam compartilhadas, se ache um pouco das demais. Por quê? Porque o ácaro ele pode sim passar de uma pessoa para outra pessoa, principalmente através do toque, da unha na pele da outra pessoa. O problema é, o problema é pessoas, minha gente, que moram em um cômodo que é do tamanho do banheiro aí de vocês e mora 6 pessoas juntas. Vocês imaginem só a situação. Todos vão pegar da casa. Coronavírus e uma pessoa que mal tem onde dormir. Todos pegam da casa. Por mais que nós orientamos, permaneçam de máscara. Minha gente, vocês acham que todo mundo tem dinheiro para comprar máscara? Não tem. É por isso que eu disse a vocês em uma das aulas de saúde coletiva. Nós estamos no mesmo mar, mas não no mesmo barco. A depender do seu poder aquisitivo, você está em uma lancha, inclusive. E ainda reclamando, viu? E tem pessoas que têm um barquinho todo perfurado, que não vai chegar muito longe. Por quê? Porque a água vai inundar e ele pode ir. Agora nós vamos falar de piolho. Então, piolho, a pediculose, na realidade, conhecida como piolho, é um parasita que se alimenta do
pessoas e dessa forma que muitas pessoas, principalmente em idade escolar, pela proximidade com os coleguinhas, tá? E em geral tá se na sarna a condições de higiene inadequadas, que faz com que se replique mais rápido. O quê? Tu gostava de quê, menina? Ó, o agente etiológico, em relação ao ponto de vista biológico, é um tá por quê? Porque o parasitismo dele não é interno, é externo, tá? Chamado de pediculus captis. A transmissão acontece de pessoa para pessoa através de contato direto, principalmente compartilhando objetos. E, em geral, objeto de cabelo, como boné, pente, adereço, xuxa. A fêmea se instala na base do cabelo, ou seja, né, no couro cabeludo, onde deposita seus ovos. As lêndias. Fáceis de serem reconhecidas e que se diferem da caspa porque ficam grudadas no pelo. Em geral, a caspa, né, o recolhimento do cabelo. Já a lêndia não, ela é branquinha, pequenininha, que são os ovos do piolho, e em geral ela fica ao longo do cabelo, tá? Tá repreendido. Essa Lívia, se ela tiver juízo, eu mudo de nome. Ó, sintomas. Coceira intensa no couro cabeludo. Pode ocasionar feridas pelo ato de estar coçando, né? Cadê? Pode acontecer marcas visíveis deixadas pela picada do inseto no couro cabeludo, que pode acontecer pequenas feridinhas ou ficar vermelho, tá? A região que aconteceu a picada. O aparecimento pode acontecer, é raro, mas pode. Aparecimento de ínguas, ou seja, de linfonodos alterados na região da axila, na região do pescoço, na região da virilha, que são infecções secundárias nos casos mais graves de infecções. Tá, então, isso são marcas sugestivas de pessoas que têm piolho. Tratamento farmacológico para pediculose. Aliás, desculpa, para pediculose. Aí prestem atenção, minha gente, por Cristo. Não se utiliza vinagre, não se utiliza pinho-sol. Não se utiliza álcool, não se utiliza querosene, não se raspa a cabeça de criança. Detergente, isso é totalmente traumático para a criança. Existe tratamento específico para isto, então não precisa. Sim, existe shampoo para pediculose, tá? Então, ó, vale saber que... sprays de pesticida ambiental não devem ser utilizados. Devem ser apresentadas alternativas como aspiração de objetos. Da mesma forma, são as roupas de cama de pessoas que têm sarna, tá? O ideia é que a gente tire a roupa de cama, coloque, não importa a cor, que o ácaro ele morre por asfixia. Da mesma forma, são os piolhos. O ideal é catar, aspirar, né, como ele diz, e colocar dentro do saco que ele morre por asfixia. Só que o que as pessoas fazem? Mata, né? Só as roupas e toalhas devem ser lavados com água quente, secados ao ar quente, pelo menos a 20 minutos, ou seja, no ferro, tá? Isos de vestuário ou dos objetos que não podem ser lavados devem ser colocados em um saco plástico lacrado por 2 semanas para acontecer essa asfixia. O pente fino, também chamado de pente de lêndia, tem sua habilidade de remover lêndias, né? Assim, de uma forma
questionável, porque se for muito pequenininho, não vai sair no pente. Tá? Então, tem pessoas... É o micel, que faz uma melhor remoção das lentes. O que seria esse micel? Um pente automático, que parece um motorzinho, que ele vai tirando, vem nas farmácias, viu? E existe também, existe também ele, o Liceu, tanto é um pente, né, é uma marca de pente, como também existe Liceu em forma de spray, medicamento, para poder borrifar o cabelo. E Liceu é, existe também o Ito. É, exatamente. E existe também outro tipo de pente, que é o chamado Robicombi, que é um pente eletrônico da mesma forma, tá? Que diz detectar e matar os piolhos sem o uso de produtos. Este daqui, não sei onde vende, tá? Nunca ouvi falar que vende, é o que a literatura diz. Para estar mais famosinho. Aqui é o pente normal. E o tratamento mais famosinho é o Escabin, que é o shampoo, né? Então, soluções de uso local. Também tem sabonete. Ok? O que é que esse pessoal está falando? Eu não estou ouvindo. Hã? Ah, sim. Ah! Oh. Soluções de uso local, que pode ser sabonete ou shampoo. A aplicação deve ser feita durante 5 dias e repetida com 7 a 10 dias. E o kit de medicação, né? Algumas farmácias já vêm com kitzinho de medicação em spray, tá? Para colocar, né, no couro cabeludo. E o fino para reversando o sabonete, o shampoo, elas morrem e eles já mandam um pente para poder ser retirado. Orientações de enfermagem.
Minha gente. A Maria, eu acho que parou. Oi? Oi, Thalita. Parou de novo, não foi? Oi. Oi, parou. Ah, tá, ia bem, pensei que era só o meu. Não, parou mesmo. Parou. A professora tá, ela tá na a chamada? Eu não tô saiu. Vendo ela, não. Foi, a professora saiu, eu acho. Eu acho que é a internet. Tinha 15 é, pessoas, agora só escola. Tem 10. Ah, não, a professora voltou, voltou agora. Voltou, Thalita. Voltou, professora. Voltou, professora. Thalita? Voltou, professora. Voltou, professora. Tá ouvindo, professora? Thalita, fale no grupo se voltou, por favor. Voltou, professora. Tá normal, professora. Certo. Aí, Thalita, ó, preste atenção. Aí eu vou perguntar e você vai me respondendo aqui. Para mim dizer o que é que vai ou o que não vai cair na prova. Certo, Thalita? Certo, professora. Eu falei assim, Thalita, que eu vou mostrar os slides que aconteceu, que parou no momento. E você vai me dizer se você entende. Tá cortando do mesmo jeito. Ei, pra casa. Oi. Não, eu só vou passar para vocês terem ideia como é que vai ser as questões da prova. Então não definida, eu vou montar agora. Aqui foi da aula passada, então viro. Thalita, vocês viram a parte de chikungunya, zika e febre amarela? Eu acho que viram. A febre amarela estava cortando muito. Já tinha passado, não era? Eu acho que não viram só a parte da filariose. Febre amarela e filariose. Tá. Perderam. Então, ok. No caso, vocês perderam a paferela e a filariose toda. Já a leishmaniose, vocês deu para acompanhar, não foi isso? Pronto, deixa ela só responder para mim dizer a vocês.
Isso é chuva? Não, né? Foi o barulhinho. Ela só responder aqui. Eu estou esperando a Thalita, eu acho que a internet dela caiu. Ela vai responder agora. Dia 11, próxima aula. Ó, pronto, bora lá, prestem atenção. Ó, prestem atenção. O pessoal falou, tá? A Thalita falou que em casa eles não ouviram febre amarela nem filariose. Então, isso quer dizer que não vai cair na prova, nem a parte de febre amarela, nem a parte de filariose. O que vai acontecer? Sexta-feira, né, vai estar todo mundo aqui, porque é prova. Eu vou iniciar dando aula para que eles possam responder. Os assuntos vai ser super rápido. Caso não tenha dúvida. Com todos aqueles... aquelas características que eu já passei para vocês, tá bom? Agora eu vou colocar um exercício para que vocês treinem em casa e saibam mais ou menos como vai ser a prova, tá bom? Não vai ser as mesmas questões, óbvio. Aí quem está em casa já coloca um exercício de revisão. Pode ser, não tem problema não. Então, nem febre amarela, nem filariose, porque quem está em casa não ouviu. Bora lá, primeiro. Não. Nossa! Vai sair da esquina aqui. Você desistiu já? E que conversa é essa da... Lívia, mulher. Bora lá. Primeira questão. O que é saúde?
É. Segundo, quais os indicadores? Quais os indicadores? É. Do estado de saúde de uma população. Do estado de saúde de uma população. De uma população. Terceiro. Só deu. Eu queria ver. Mediante a aula vista. 15, 18 pessoas. Mediante a aula vista. Aula vista. Pastores estão. Mediante a aula vista, responda dois pontos. Mediante a aula vista, responda dois pontos. O que é ter qualidade de vida? Que negócio, menina? Da educação. Eu fiz isso em saúde mental, fiz em saúde coletiva, você deixa de coisa, dona Lívia, e treine a anotação. Quarto. É. Ok. Anotação, sim. Bora para o próximo. Próximo. Trace uma linha do tempo. Do tempo. Com uma ordem cronológica da história da saúde pública no Brasil. Traça uma linha cronológica. Da história da saúde pública no Brasil. O que é isso? Eu estou explicando aqui. Questão, tá? Vocês vão colocar em ordem o que o que aconteceu desde o Brasil colônia, na época dos índios, até a criação do SUS em 1900, por data, tá? Próximo. Explicar o que aconteceu em cada ano. É. Para o próximo. O que diz os seguintes artigos da nossa Constituição? Dois pontos. O que diz os seguintes artigos da nossa Constituição? Dois pontos. O que diz os seguintes artigos da nossa Constituição? Dois pontos. 196.
196. 196. 196. 199, 2000. 196, 199, 2000. Disse o quê? Desculpe. 196, 199, 200. Eu disse... A Lívia me enlouquecendo. Dizendo é mil. Aí eu dois mil. Então, 196, 199, 200 os artigos. Desculpe. A Maria é mil. Bora para o próximo. Quais as leis orgânicas da saúde? Quais as leis da saúde? Sim, se quiserem podem sair, tá? Porém, eu vou abrir o grupo para vocês colocarem a frequência. Tinha 18 pessoas. É dessas 18 pessoas que eu vou aceitar o nome, tá? Já já abro o grupo, deixa eu só terminar aqui as questões. Então, essa foi: quais as leis orgânicas da saúde? É. Orgânicas da saúde. Isso daí é para vocês estudarem, tá bom? Para facilitar o estudo. Próximo. Cite e explique. Cite e explique todos os princípios do SUS. Cite e explique todos os princípios do SUS. Parecido. Parecido, mas eu ainda não devolvi a correção. Próximo. Explique, próximo. Explique a importância. Do programa de saúde da família para a população. Isso eu falei na aula. Explique a importância do programa de saúde da família para a população. Para a população. Da família para a população. Próximo. Bora para o próximo. E doenças de notificação compulsória. Cite 10 exemplos de doenças de notificação compulsória. De notificação compulsória. De doenças de notificação compulsória. Compulsória.
quê, Lívia? Onde eu vou marcar? Sexta-feira eu vou marcar. Vai ser no último dia de aula. Bora lá? Próximo. Faça um resumo. Faça o resumo. Abordando. Todas as níveis estudadas. Faça um resumo abordando todas as doenças imunopreveníveis abordadas. Imunopreveníveis abordadas. Próximo. Quais as principais infestações causadas por ectoparasitas? Ectoparasitas. Infestações causadas por próximo. Quais as principais infestações causadas por ectoparasitas? Próximo. Faça uma tabela abordando a diferença das manifestações clínicas, dois pontos. Faça uma tabela abordando as diferenças entre as manifestações clínicas, dois pontos. Dengue. Professora, então, vocês vão colocar assim, ó. Faz uma tabelinha, colunas, aí mostra a diferença da sintomatologia da dengue, da chikungunya e da zika, para fixar na mente o que é que cada. Professora, repita, por favor, a décima questão. Febre amarela não vai cair. Último. Próxima questão e última. Chikungunya e Zika. A gravação, tá bom? E coloco as questões e abro o grupo para vocês.